Vamos ver o vídeo. Episódios bizarros de desenhos famosos do canal Eu Hippie. Eu Hippie. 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 Não sei. Desenhos são assustadores. Eles não são a todo momento, mas em todo desenho famoso a gente vai encontrar uma cena, um personagem que seja uma mitologia e ela vai ser simplesmente bizarra. E não adianta, o ser humano ah, ama. Será que é por isso que eu achei os dois canais parecidos e do nada o YouTube começou a me recomendar os dois é porque é do mesmo cara esse o canal esse aqui do Espantalho e Hip tem o mesmo o mesmo bichinho o mesmo bichinho negócio nome mesmo avatar aqui ó o Plot twist carpado eles são a mesma pessoa chocada que eu percebi agora tem que ter um coragem com o covarde, cara. Coragem era insano. São assustadores. Eles não são a todo momento, mas em todo desenho famoso, a gente vai encontrar uma cena, um personagem, que seja uma mitologia, e ela vai ser simplesmente bizarra. E não adianta, o ser humano ama um mistério. Eu tô gravando o um vídeo com esse chapéu porque eu não achei minha touca. Eu tô explicando isso agora. A gente Top. ama algo que vai botar a gente pra pensar. A gente vê isso em filmes, jogos, música, e claro, em desenhos. E a gente vai explorar o isso nesse O coelho ali vídeo. é do Doni Darko, né? O cara meteu um Doni Darko aqui. Antes desse vídeo começar, eu quero pedir pra vocês considerarem me seguir lá no Twitter e no Instagram. Segue lá, o link tá aí na descrição, eu vou ficar muito feliz de encontrar vocês por lá. Bravo. Vamos pro vídeo. Tu provavelmente deve ter como verdade pra ti que mistérios em desenhos surgiram só nos desenhos mais novos, como o Hora de Aventura ou o Incrível Mundo de Gumball. E bom, justamente para iniciar esse vídeo com os dois pés na Assist... porta, eu quero começar falando do pai dos mistérios em desenhos, Betty Bull. Cara, eu nunca assisti. Nenhum dos três citados até agora eu nunca assisti. Nunca assisti Bat Poop. Nunca assisti hora, hora da Aventura e Gumball. Foi isso que ele falou? Já, já me distraí. Mas nunca assisti Como nada. Quando algo de estranho acontece em algum episódio de algum desenho, normalmente o Olha. estúdio, dono do desenho, simplesmente pede pros roteiristas darem uma mudada na história. Tudo isso para poder evitar maiores problemas. Só que antigamente a parada era tão pesada e tão não mudável que eles literalmente baniam alguns episódios. E foi exatamente isso que aconteceu com a Betty Bull. Meus amigos, o velho Homem da Montanha. Esse curta foi lançado em 1930, só que pouco tempo depois do seu lançamento ele já foi banido. Eis o motivo. Nesse episódio, a nossa querida Betty Bete tá morando num vilarejo quando de repente um vilarejo. ser desce correndo da montanha, avisando sobre um suposto velho homem da montanha. Com esse aviso, o geral sai correndo de lá e a Betty Boo fica meio que sem entender nada. Com isso, ela vai e conversa com um dos moradores da vila, que fala para ela que esse homem da montanha estaria apresentando o risco os moradores Mano, de lá. Mas olha, é tudo esquisito, cara. Olha só essa imagem já é muito esquisito. A mulher tá. As... Mano, já é tudo esquisito, já é tudo, tudo estranho. Ó o bicho também, ele tá todo curvado assim. Tá ah, principalmente para as mulheres. OK. A Betty Boo, não convencida desse tal perigo, resolveu ir lá Foi pessoalmente so ver qual cara, que era né? desse velho. E meus amigos, só até aqui, isso daqui já tá estranho demais. Como assim tem um velho homem na montanha e ele tá apresentando problema especificamente para as mulheres? Eu acho que vocês conseguem entender onde essa coisa tá indo. A coisa ainda Sim. fica mais estranha quando o desenho resolve dar um exemplo desse tal problema que esse velho estaria apresentando. Isso porque durante o exemplo, aparece um senhor olhando a Betty Boo de cima a baixo chegando na montanha meus amigos olha o jeito que esse velho olha pra Betty Boo uma moça Pois é, eu acho que ficou bastante claro o porquê desse episódio ter sido banido. Durante a fuga, esse cara ainda consegue a façanha de tirar as devidas vestimentas da Bat ah! Boo. Quando ela enfim consegue chegar no vilarejo de novo, os moradores de lá fazem aquele tratamento bacana para esse tipo de pessoa. Claro que eles fazem isso de uma forma suavizada, até porque isso aqui ainda é um desenho infantil. Esse desenho foi bastante criticado, mas essa não foi nem a primeira e nem a última vez que o desenho da Bat Boo foi criticado. Apologia a apologia Drogas é até mesmo o episódio onde a Bat vai vai pro inferno. Esse desenho foi criticado várias vezes. Agora que eu enfim pincelei essa vibe de banido aqui no vídeo, a gente enfim pode ir para um tópico mais atual, digamos assim: personagens bizarros. E se o bicho tá na thumb, é claro que eu vou falar dele: o servo de Hora de Aventura. Esse personagem apareceu pela primeira vez no episódio de número 15 da terceira Do temporada de Hora de Aventura. No episódio, esse servo, que até então parecia normal, vai estar tá lambendo o Start, que é esse pão doce aí. Eu, pelo menos, acho que é um pão doce. Nisso, o Finn e o Jake <laughs> aparecem para parar com essa humilhação em praça pública. Conforme a fuga acontece, a gente vê que esse servo não tá lambendo só o Start, ele tá lambendo qualquer ser que aparece na frente dele. Ou seja, o servo tá distante. Cara, toda essa vibe tá me lembrando um desenho chamado Mr. Pickles. Vocês já assistiram? Tem um episódio de Mr. Pickles. Mas Mr. Pickles é todo errado. Ele é todo estranho, assim. Ele não, não tem nada. Ele não, não é um desenho normal. Mas tem um episódio que o cara atropela o servo e daí tentam reviver o cervo. e é mó doideira, tá ligado? É, é Mr. Pickles não é nada infantil. Não é, não é, nada infantil. Pô, eu assisti há muito tempo atrás, cara, porque eu tinha um web amigo. Que ele era Ed, diferentão. E daí ele me falou que, nossa, Mr. Picos era muito legal. E aí eu fui assistir, né? Aí, sei lá, eu assisti na época eu até achei legal, mas já faz, faz tempo já. Pô, eu tô, eu tô tampando um pedacinho do cenário dele. E vocês perderam a edição que ele fez agora há pouco, de que ele colocou ele aqui no quadrinho dele. É, agora vocês sabem, mas vocês perderam a edição do cara aqui. Agora estou triste pelo cara. Deixa eu, deixa eu passar pra cá. Não, pera, pera, pera. Essa. Passar pra cá, essa. Aqui, ó. aqui vai dar pra apreciar melhor as edições do nosso nosso humano aqui. Humilhação pela praça que coincidentemente é. Ou seja, o servo tá distribuindo humilhação pela praça que coincidentemente é pública. Quando eles enfim, alcançam, <laughs> o servo tem uma força sobrehumana. O Jake cai no meio do caminho. É o servo, não é, é <laughs> um poste E apaga. Nessa hora a gente vai avançar o tempo. A gente não sabe quanto, mas a gente avança um bom tempo. O Finn vai acordar num hospital totalmente sozinho. E quando ele vai levantar-nos, é revelado que as suas duas pernas estão quebradas. As duas. Ele sai pelo reino doce. Nesse pequeno caminho, ele vai notar que geral do reino doce já era. Menos o Jake. Por algum motivo, o Jake vai estar tá catando o Lia, é machucado a Cabeça, do mesmo jeito que o Finn se machucou. Só que é estranho que o Finn tá totalmente lúcido enquanto o Jake tá biruta. Quando o Finn pergunta sobre os cidadãos do Reino Doce, o Jake vai dizer que salvou todos eles, ou não. Na verdade, ele nem lembra. Ele prefere uhum. simplesmente dizer que eles estão escondidos. Segundo ele, ele tá de aniversário. Então, como todo mundo se escondeu, ele passa a acreditar que tá todo mundo fazendo uma festa surpresa para ele. Fonte: Vozes Maus da minha cabeça. Mandou Eu acho que todo mundo no morreu. Joel fala sobre um episódio de Betty Boop que ela vai ao inferno. Mas na verdade o episódio é baseado na história da Branca de Neve e inclusive tem uma música linda cantada pelo lendário Cabi e Mandarei o link. Quando ele passa a acreditar que tá todo mundo fazendo uma festa surpresa para ele. Fonte oh, vozes da minha cabeça. E bom, com esse discurso, ele consegue convencer o Finn que eles têm que agir como se nada tivesse acontecendo. Até porque tem uma festa para acontecer. Bom, lembram que eu falei que quando o Finn acordou, provavelmente se passou um tempo desde que ele foi apagado? Em certa parte do episódio, o Jake mostra pro Finn a casa que ele fez no meio do Reino Doce. E pelo tanto de coisas que tem ali, dá pra se assumir que já se passou semanas ou até mesmo meses. Quando a noite cai, o Finn vai citar que ele acha Credo. que as pessoas não estão escondidas preparando uma festa, e sim que talvez elas estejam em perigo. Basicamente, ele dá a ideia deles irem procurar os cidadãos do Reino Doce, mas o Jake não quer. Ele acredita fielmente que as pessoas que sumiram estão preparando uma festa surpresa para ele. Só que o que ele não havia citado pro Finn é que ele tá esperando essa festa já tem seis meses. Nisso, o Finn decide tomar oh. uma atitude. Mais cedo no episódio, ele tinha ouvido alguns sons vindos dos esgotos do Reino Doce, e ele decidiu ir lá investigar. Nessa hora, o Jake alcança ele e destrói a cadeira de rodas dele. Tudo pra ele não destruir a festa surpresa. Nisso, ele amarra o Finn numa pilastra. Caraca! Depois de muita conversinha, o Finn consegue convencer o Jake a soltar ele e sai vazado. Já se passaram seis meses desde que o Finn quebrou as pernas. Elas já estão curadas. E ele descobre isso correndo. Lá dentro, ele encontra oh. todos do reino doce grudados. Melequeados uns nos outros. Nem sei se essa palavra existe. O Jake seguiu o Finn lá para dentro e quando ele vê todo mundo preso, ele fica super feliz com a festa surpresa dele, o que dá a entender que foi ele que prendeu todo mundo lá. E logo após isso, ele começa a enlouquecer. O fim faz ele voltar ao normal na base da porrada. O ponto é que o Jake ainda não sabe se foi ele ou não que perdeu todo mundo ali. Ele não lembra. Com isso, os dois resolvem perguntar para o mordomo Menta quem é que fez. E o mordomo Menta fala: "Não foi você, Jake, que fez isso com a gente, foi ele". E é nessa hora que a gente vê foi a cena cervo. mais estranha do seriado inteiro de Hora de Aventura. O cervo deixa sua forma quadrúpede e tira os seus cascos, revelando dedos, e isso é absurdamente bizarro. Ele tava lambendo todos do Reino Doce para poder prender Todo mundo nos esgotos, com a saliva dele. Nessa hora, o Jake solta todos o do Reino Doce, enquanto o Finn derrota o Alce Bizarro, que acaba sendo jogado esgoto abaixo. E é claro que esse episódio tem uma teoria bem maluca em cima dele. Não faria sentido nenhum um Alce Bizarro lamber os cidadãos do Reino Doce, certo? Faria sentido sim. Essa teoria começou a ganhar força uma vez que o servo não tenta prender nem o Finn nem o Jake. Servos e Alces na vida real são herbívoros. Eu tô falando servos e Alces porque em alguns lugares esse bicho aqui é um servo e em alguns lugares ele é um Alce, enfim. Ou seja, não carne. E os doces do Reino Doce, apesar deles de estarem vivos, eles não são carne, ou seja, comida de alce. O Alce estava simplesmente fazendo um estoque de comida para si mesmo. Ele prendeu o Reino Doce inteiro nos esgotos, achando que ninguém ia ver. O Jake apagou e o Finn teve as pernas quebradas. Curiosidade é que as pernas do Finn não se quebraram nesse arremesso que ele sofreu. As pernas dele foram quebradas pelo próprio ah! Alce, só que essa cena foi censurada. Mas olhando esse episódio Caralho, sem censura, eu já tô a gente Vê que o servo pisou nos joelhos dele. Existem diversos outros episódios bizarros de Hora de Aventura que dava para falar, mas eu escolhi falar esse porque o episódio do Alce é, de consenso geral, o mais bizarro de todos. Apesar que eu acho o episódio das O episódio do Alce. Mano, mas isso aqui dá medo, credo! Olha essa porra, mano. Nossa senhora. Alce é de consenso geral o mais bizarro de todos. Apesar que eu acho o episódio das meninas sem olhos o mais assustador. Sobre o Alce, ele tem dois desfechos que aparecem em dois episódios diferentes. Só que é pura teoria isso que eu vou falar agora. Isso porque não dá para confirmar que os alces que aparecem no outro episódio é o mesmo Alce desse daqui. Um deles acontece lá na quarta temporada, no episódio 15, onde ele simplesmente é transformado em um telescópio. E bom, o outro desfecho eu nem preciso falar nada, né? Próximo desenho. <laughs> Empalhado na parede do rei gelado, hein? Na ideia inicial desse quem vídeo... Quem que vai patrocinar está... a Hora da Aventura pra gente estar aqui em live, hein? Em alguém? Alguém pra patrocinar aí para nós? Todas as aparições do palhaço de Incrível Mundo de Gumball. Só que essa ideia é tão boa que eu somei ela em um outro vídeo pro TikTok e em um vídeo solo pro Espantalho. Todos os links estão aí na descrição. Legal, então, pra é esse TikTok vídeo aqui, também. eu resolvi pegar outro episódio que vocês já tinham me pedido muito pra mim falar nesse canal. Eu tô falando do episódio 4 da terceira temporada, A Alegria. Pela segunda vez nesse desenho, o Ricardo, pai dos meninos, vai ser culpado por algum desastre acontecer. O episódio começa numa segunda-feira às 7h53 da manhã. O Gumball e o Darwin vão estar realmente muito irritados irritados pelo simples fato daquele dia ser segunda-feira. Para tentar animar <laughs> os dois, o Ricardo vai dar um que abraço neles. Segura. Abraço que ele chama de abraço maravilha, que causa uma explosão de alegria. E na escola, as coisas já começam a ficar estranhas. Isso porque o Darwin não consegue tirar esse sorriso estranho da cara, enquanto o Gumball não consegue andar sem saltitar. Avançando um pouco no episódio, a gente vai ver como é o dia-a-dia -dia da senhorita Simil numa segunda-feira. Do contrário de todos os alunos, ela ama a segunda-feira, simplesmente porque todo mundo tá mal-humorado como ela. Vendo a a alegria histérica do Gumball e do Darwin. A diretora vai ficar muito brava. E no meio do sermão dela nos dois, o Gumball vai tossir e nessa tosse algo escapa, o vírus do sorriso. Semelhante a Smile Tapes que a gente já viu aqui no canal, uma epidemia do sorriso tá para acontecer. Ela chega a avisar o diretor, que ignora ela. Com isso, ela rouba a câmera dele para gravar um vídeo diário para registrar o avanço daquele vírus. E a descrição que ela dá sobre esse vírus para gente serve perfeitamente para descrever o vírus de Smile Tapes também. Os pacientes pioraram. A o rosto delas até virar uma careta horrorosa. Dentro do desenho, já se passaram mais de cinco horas e o Gumball e o Darwin não conseguem parar de sorrir por nada. E às quatro horas da tarde, eles começam a transmissão. A senhorita Simil foge para a sala dela e lá dentro, depois de enlouquecer um pouco, ela descobre que a cura para esse vírus do sorriso é uma música extremamente triste. Isso porque aquela música deixava qualquer um triste a ponto de chorar, menos ela mesma. O plano dela é tocar essa música nos alto-falantes da escola, só que para isso, ela vai. Precisar cruzar a escola inteira. Durante a fuga, dá quase tudo errado. Ela, inclusive, acha o Tobias, que só não foi infectado porque ele é colorido e passou despercebido. Quando ele enfim <laughs> chega na sala pra tocar o. Ele auge, já é colorido, aí o vírus falou: ah, já é colorido mesmo! Nele, não. O Gambo e o Darwin já vão tá lá dentro E pro azar Caraca. dela, ela não consegue Pôr a música para todo mundo ouvir e se curar O mais bizarro desse episódio é que Apesar de tá todo mundo sorrindo no final dele Ele não tem um final feliz As coisas não se resolvem, todos são infectados E a senhorita Simil também O episódio termina com ela dizendo que Abre aspas, isso tudo acabou com um final feliz Depois disso, ela é totalmente Consumida, eu amo de paixão Caraca. Mistérios em desenhos, qualquer coisa que Passe perto do obscuro ou de algum Mito em um desenho me vai querer saber mais e mais sobre a coisa em questão. Por conta disso, eu quis fazer eu um vídeo entendo. sobre, e eu espero que tu tenha gostado. Eu só não falo de mais eu episódios sei. aqui pra vocês, porque existe a chance de eu tomar um copyright, o que aconteceu lá no meu outro canal, inclusive. Aquele canal tá quase chegando no 100k, e seria muito absurdo se a gente pegasse essa marca até o final do ano. Se tu tiver alguma outra ideia de mistério, personagem, ou coisa desse tipo de desenho animado, comenta aí que eu vou ler e considerar transformar em um vídeo. Gente, muito obrigado aos membros, e a tu que tá vendo esse vídeo até aqui. O meu nome é Ipe e tchau. Oi o canal dele é Eu Hip. É muito legal o canal dele aí, eu descobri. Cara, é louco porque primeiro eu descobri o canal do Espantário, que é o canal secundário dele pelo jeito junto com a outra garota. Aí eu vi um vídeo dele, eu não lembro qual vídeo que foi. Agora vou falar a verdade, mas eu vi. Aí eu achei da hora, aí eu dei like. Aí o YouTube me recomendou esse outro canal dele aqui. Eu dei uma olhada nas tampas e fiquei, ó, oh, vídeos interessantes, vou vou reagir em live Tô gostando bastante, inclusive deixa eu me inscrever nesse também né? Esse servo da Hora de Aventura é mais assustador que todos os vilões da cartoon Nem o Lynch dá tanto medo e desconforto quanto ele Mesmo sendo o principal vilão do desenho Não sei quem é Lynch Pô, mas o foda desse servo é que ele não tem orelha, né? Literalmente, o chifre sai assim de dentro dele, tá ligado? E ele tem mãozinhas aí, é bem é foda. Eu preciso assistir esses desenhos, vou até espirrar. Ah, Não passe vontade. Ah, olha, ele é uma caveira. É porque, real, uma caveira com coisas, fogos verdes, fogos aqui, entendeu? É feito já para te assustar, né? Para tipo, ah, é uma caveira do mal com um sorriso todo estourado. Agora um cervo é só muito esquisito, tá ligado? Aí me irrita um pouco. É episódico, né? Que nem o pessoal tava falando. Ah, você patrocinou o episódio, malita. Será que eu quero ver o episódio? que quero um vídeo sobre. Agora episódio preto e branco. 7 minutos? Ah, então aí eu já gostei lá. Nossa, eu já tava imaginando aqui 20 minutos do EP Preto e Branco. Vai pro final da lista, tá ligado? O EP das Garotas Senhoras, eu fiquei com um pouco de medo. Patrocina aí pra nós, vai patrocina aí pra nós. Vamos, vamos assistir, já que é episódico mesmo, foda-se, tá ligado? <laughs> vamos assistir tudo fora de ordem mesmo, só os episódios de terror do negócio. Se assistindo em 2x vai pra 3h30. Ó, você tem um bom ponto, aos é um bom ponto. Uh, mas tem muita historinha desconexa até avançar a história principal. Ah, parece de qualquer forma, né? Desenho, entretenimento, pá. Desenho de televisão, né? Você assiste um dia, aí depois das de três semanas, você vai ligar a televisão e ver de novo, entendeu? Tá e assim vai. Mas é isso. Quem está vendo no YouTube? Deixa o like, se inscreve, seja membro 2,99, tem seu nome no final do vídeo, tem badges exclusivas de membro e tem vídeo exclusivo para membro. E quando eu consigo, tem vídeo antecipado para membro, ou seja, sai primeiro para membro e depois sai para as outras pessoas. Mas só quando eu consigo, porque às vezes eu não consigo. <laughs> eu tento postar sempre no mesmo horário, né? Às vezes sai em cima da hora, mas a vida é assim, entendeu? Quando dá, tem vídeo antecipado para membro. E é isso, me segue nas redes sociais, Katia Flavás, segue lá.